Já tá aí? Então chega de lero-lero! Chegou pra seu seminovo aqui com o Murilo e o Homero. Aqui na Nova Ribeirão, na Avenida 13 de Maio, já vou mostrar pra você, Saveiro Robust 2020. Apenas R$64.900. Dá uma olhada nesse Corolla 2019 XEI. R$107.900. Agora esse é o único dono, HB20 2019. R$56.900. Prisma 2019 LT. R$64.900. E esse daí é o único dono? O único dono com 19 mil quilômetros. Tá muito novo, é o mais novo do Brasil, aqui na Nova Ribeirão, Avenida 3 de Maio. 737. E o telefone? 16992318690. Chega de lero-lero. Vem comprar seu seminovo aqui com o Murilo e o Homero.